Com mais um vídeo, e esse vídeo é um vídeo muito diferente, que é fazendo uma massa slime, mais ou menos uma slime. Então já vai começar. 1, 2, 3. Gente, eu cortei o vídeo para ele ficar pequeno, mas não tem nadinha, vocês vão ver tudo que a gente vai usar nessa massa slime. Então corre que vocês vão ver. O seu coração não faz tum-tum, e agora ela só bate com bum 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 bum. Agora ela só bate com bum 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 bum. Fazer o slime. E gente, se você não tiver esse óleo de bebê, tudo bem. Não precisa, a gente só tá colocando pra ficar mais macia. Não, essas coisas, pra ficar mais legal, né? Mas se você quiser, só pode colocar o trigo, a água, o sal e o detergente. E também, se você não tiver tinta, você pode colocar batom, ou corante alimentício, ou qualquer coisa que tem tinta aí na sua casa, né? Você pode... Não é obrigatório, gente. E também se você não quiser colocar a cor, deixar ele branquinho, que ela vai virar uma massa branca. Uma massa slime branca. Mas se você não quiser que ele esteja cor, quer que ele fique da mesma cor, você pode deixar ele branco. É só não colocar. Então a gente já vai continuar o vídeo. Fique por dentro. Gente, voltemos. E primeiro... Desastrada. O primeiro que a gente vai colocar é fermento. Gente, aquela é trigo. Trigo. Essa aqui, ó, mostra o pacote pra eles verem, ó. Ai, que susto, pensar que era água. Tá, fica chamando os outros de atrapalhar, também tu é. Peraí, coloca de longe. Então, gente, esse aqui pode ser de qualquer marca, mas que seja trigo, né? Então, aqui tá o trigo dela. A gente já colocou, ela já colocou o meu trigo na vasilha, ela quer colocar o dela aleatório. Você pode colocar o trigo a olho mesmo, não precisa de tamanho. Quanto mais trigo, mais maior seu slime vai ficar. Eu vou colocar tudo. Ui, gente, é igual o talco, ó. Igualzinho. Aí, ó. Então, como a gente já colocou o fermento, agora a gente vai parar. Gente, o detergente. Desculpa. Ela fala fermento, é porque ela esquece. É mesmo. Como a gente já colocou o trigo, a gente vai para o detergente. Ah, gente. E o detergente também pode ser de toda a marca. Não importa que seja detergente. Você coloca também a olho, tá? A olho é o detergente. Você coloca até o que você quiser. Se você achar que não tá do tanto que você quer, você pode colocar mais. É a olho, não precisa de tamanho, não precisa de xícara, é a olho. Gente, já tá bom de detergente, né? Porque o detergente tava cheio, olha onde é que não já tá. Tava bem aqui, gente. Aí onde é que já tá bem aqui. Mas também é da louça, né, gente? A gente não vai usar desse tanto. A gente não usou desse tanto. Olha, gente, já tá virando uma massinha. Olha que legal, uma massinha, olha. Ui, olha, ui. Uma massinha, né? Uma massa slime. É, uma massinhazinha. Gente, lembrando tá que essa grudento. massa slime, ela não fica dura. Agora a gente vai para o sal. Isso é muito bom. Você pode passar um ano, um mês, mas ela não fica dura. Mais ou menos isso, né, gente? Porque se vocês ficarem brincando assim, mau jeito com ela endurece. Gente, você tem também que cuidar muito dela. Se ela ficar dura, você tem que botar detergente ou água. Gente, como vocês não viram, a gente colocou sal, quer dizer. Agora a gente vai parar água. Coloca pouco, porque... Ui, vai ficar ruim já. Não ajuda nada. Não tem nada. Olha, gente, A dela tá parecendo um mingau. Peraí, gente, eu vou mostrar pra vocês. Tá parecendo um mingau. Olha, gente, tá parecendo um mingau. Parecendo que eu sou neném. Parece que eu vou comer isso daqui. Né? Mas não vou.
parecendo que tá com consistência. Acho aqui, né? Assim fica melhor. A minha tá parecendo que tá consistência já, olha. Tá assim, tá bem grossa, olha. Gente, vocês exageraram, vocês colocam mais trigo. Tipo, fazer o mingau da Daniela e vocês colocam mais trigo. Ah, é. Tem que... Peraí, esborrei toda, gente. Toda branca. A gente mistura. Agora a gente vai pôr aqui. Óleo de bebê, né, gente? Não é óleo de cozinha. Pode ser óleo de cozinha. É, também pode ser óleo de cozinha, mas depois a gente tá usando óleo de bebê. É óleo da Johnson, querido. Dá um cheirinho bem gostoso, gente. Vontade de comer esse cheiro. Gente, esse aqui é um óleo de passar no corpo. Eu não gosto desses tipos de óleo de passar no corpo, não. De verdade, sabe? Passar no corpo. Porque fica assim meio liso, não gosto, não. Olha, gente, A minha tá mais grossa, sei lá, diferente, ó. olha que tal, olha. A tua tá assim, desasporada. Tipo, tu tem que colocar mais água. A minha tá dura. Tem que colocar mais água. Nem colocou água. Eu coloquei sim. Eu vou colocar mais, tá? Ah, eu coloquei uma colher. Aí eu Gente, coloquei vocês uma mistura. colher. Mistura. Tem que ter paciência pra fazer o slime também, gente. É, gente. E vocês Não misturam. pode, tipo assim, ai, não tá prestando, vou jogar pra lá. Não, tem que ter muita paciência. Se você não tiver paciência, você vai ter que lidar com isso. Gente, então a gente vai misturar e colocar mais trigo. A gente vai misturar e colocar mais trigo. Até quando virar uma massa slime. Então, já nós voltamos. Minha tá mesmo. Gente, agora a gente vai colocar a cor. Menos a rosinha, né? Porque a slime dela ainda tá um Mole. mingauzinho. Com mingau. Eu vou colocar o olho agora. Acho que eu vou colocar preta, né? Pretinha. Preta. Gente, pode ser tinta guache, pode ser o que vocês tiverem nas casas de vocês. Igual eu disse, gente, igual eu disse. Se você não tiver tinta guache, você pode colocar corante, o batom velho que tiver em casa. Colocar tudo que Batom tem. líquido. A gente, você pode colocar até pasta, gente. Porque pasta tem cor, né? Tem que ser ter cor. Você pode colocar até pasta. Pasta com certeza vocês vão colocar, né? Porque ficar sem pasta em casa não é possível. Mais pasta com cor. Gente, estão chegando aquelas criaturas, gente. Não sei se vocês viram no começo do vídeo. Aquelas criaturas chatas, né? Olha, vocês devem estar se perguntando, mas que criatura? É macaco? Não, não é macaco não, é cachorro, olha, gente. Eles estão querendo aparecer no vídeo, né? Não é só um não, olha o outro aqui, ó. É 3, galera, é 3. E eles lambem aqui, eles pulam, ó. E quer falar com vocês também. Tá atrapalhando o nosso slime. Mas deixa assim, né? Eu não quero sair, cachorro teimoso desse jeito mesmo. Gente, olha meu slime. Que cor linda. Estou amando. Cinza, não achei nada bonito aí. Eu achei, né? E meu, eu acho que tá na textura. Hã? Será que o meu tá na textura, olha? Tá não, mas a gente tem que colocar mais fermento. Mais trigo. Gente, pensa numa menina atrapalhada. E os cachorros aqui lambendo a gente, gente. Ó, gente. Que pena que vocês não estão sentindo, mas é enjoativo. Gente, eu amo eles, mas tem hora que eles enchem minha paciência, vem aqui. Igual agora. Mas sai daqui, pelo amor de... Sai daqui. Gente, Então, se vocês verem alguma briga, é impossível. Porque não fazem um brigar com eles, porque eles estão morde, ele machuca e essas coisas. gente, então já nós volta quando tiver mais ou menos bom, né? A minha já tá. Gente, acabei de tomar um banho de trigo. Olha, gente. Ai, que lindo, amei essa arte. Olha o jeito da cadeira. Pelo amor de Deus. Faz assim, ó, não precisa se estressar, ó. Saiu muito. Olha, como é que é pra fazer, Rosinha? Assim, ó. Pronto, saiu tudo aí, ó. Saiu tudo, olha. Até lá na mesa. Olha o chão. Gente, aqui no... O chão vai ficar branco, galera. Gente, aqui no quintal o chão é de... Areia. É de areia.
Não sei se vocês sabem. Que bom, né? Se vocês não souberem, estão sabendo agora. Ela ficar preocupada, porque eu estou fazendo demais, porque eu estou fazendo demais. Olha, gente. Olha, a minha ficou bem esticosa. Mas não ficou bem esticosa assim não, porque ela ainda tá... Minha tá desapregando, olha. Minha tá desapregando. Rosinha, tá virando um bolo. Olha, ai, gente, vamos brincar de culinária. Me ajuda também, né, Daniel? Eu já falei o que é que tu tem que colocar. Mas tu acabou de colocar... Tô fazendo o que eu posso. Gente, acho que a dela não vai virar desse jeito aqui, não. E já nós volta. Então, gente, voltei e me consegui dar um jeito na minha. Olha, a minha tá ficando boa já, ó. A minha já tá no ponto, assim, mas tá meio preguinha. E eu já vou colocar a tinta da minha, gente. A tinta dela vai ser vermelha, ela vai colocar um pouco de vermelho que vai virar rosa. É, gente, porque não tem como, né? Uma pessoa não deixar de colocar uma coisa rosa, porque eu amo rosa, meu nome é Rosa, né? Ai. Gente, então já nós volta. Eu vou ter que colocar um pouquinho de água aqui dentro. Pausa aí, gente, a minha tá desgrudando, né? Ela tá bem bonitinha. A textura, a cor não? É porque tá pouca tinta. Gente, olha o resultado da Daniela. Gente, eu tô aqui ajeitando a da Rosinha. Olha, ela tá ficando bem na sequência. Gente, eu ia colocar rosa por causa que acabou o vermelho, tá seco. Acabou o vermelho. Gente, eu vou comprar outra tinta vermelha pra ficar bem rosinha. Nem se ela falar meu nome. Olha, a dela, eu não sei se é um preto, é cinza forte, é preto, sei lá, é uma cor muito legal. E também tá um pouco de preto, ó. Coloca um azul nela, Rosa. Nela qual? Não vai ser espanta. Não é um unicórnio, não. Eu quero que fique bem colorido. Ah, que você espanta. Do algodão doce. Do algodão doce tá passando. O que tem? Não quer não. Porque dinheiro que eu vou comer água no doce. Teu pai tá liso macaco, né, Rosinha? Aí faz que nem a Isadora. Eu te pergunto pra Isadora. Isadora, como é teu cabelo? Ela fala, liso macaco. Gente, quando tiver tudo pronto, a gente vai mostrar pra vocês. Gente, voltemos. Dá pra ver que está uma baguncinha, né? Mas, né? Gente, eu coloquei uma tinta azul nela. Agora eu vou colocar mais um pouco de preto. E eu, gente, já atendi a cor na minha, olha. A minha acabou vermelho, vai ser verde água. Ui, meu Deus. Aí eu tô colocando mais azul, porque eu tô achando muito claro. Eu não achei muito verde água, achei, sei lá, um azul bebê, mas eu não quero azul bebê. Acho que é bem esquisito, vai ficar tipo Rock in Rio. E é por isso mesmo que eu quero. Vai ficar assim uma cor bem diferente. E quando a gente coloca tinta assim nela, fica bem mais mole. Uhum. Precisa que a tinta fosse água. Oi. Gente, que preto lindo! Gente, não dá quase, não dá nem focar na slime. Olha o preto. Parece que ela nem colocou azul, gente. Pois é. O preto atingiu mais do que o azul. A gente queria que ficasse bem pretinho, né? Mas a bosta não fica. Ai, gente, a minha tá bonita. Uau, a da Rosinha tá bem. Não tinge preto na minha slime. Olha, gente, essa aqui eu sou a... né? Essa aqui é a Rock in Rio e eu sou a Patricinha. Então, gente, essa foi a nossa slime e o vídeo. E tomara que vocês tenham gostado e deixou o seu like e se inscreveu no nosso canal. E ative o sininho para ficar por dentro do vídeo. Gente, aqui embaixo vai estar aparecendo o meu Instagram, Daniela Atelizar. E aqui desse outro lado vai estar aparecendo o da Rosinha, que é Rosa Stephanie 11. E esse foi o vídeo. Ah, gente, e também vai lá no meu canal, tá? É Brincando com a Rosinha. Que lá tem muitas brincadeiras novas que eu vou estar Então, postando. tchau, gente. Vai lá no canal dela, que é Brincando com a Rosinha. E super mega beijo e tchau, tchau.